Fala pessoal, estamos ao vivo, estamos na vibe! Hoje, quinta-feira, 28, quase terminando o mês de julho. Aliás, como o ano voou, né? Já estamos na metade do ano, mas com saúde, com muita vibe positiva, porque hoje é quinta-feira, tá chegando o final de semana. E meus convidados de hoje são mais que especiais. Mas antes de começar a falar com os meus convidados, que vieram de uma cidade pertinho daqui, uma cidade irmã querida que eu adoro, de Macaé, eu vou começar falando da importância inglês e espanhol. O que é, Felicinho? Coloca aí. Just the best. Pois é, deixa eu falar uma paradinha rapidinha pra vocês do Fisk. Fisk fica aqui em Campos, na unidade Pelinca, unidade Jardim, e lá em São João da Barra. Beijo pra São João da Barra, que me assiste online. Tá pensando em investir em você e na sua carreira? A hora é agora. Vem pro Fisk. Todo aluno que se matricular agora no segundo semestre, até dia 6 de agosto, tá? Ganha uma mensalidade e uma aula de conversação gratuita durante todo o período do curso. É isso mesmo, promoção válida para novos alunos. E se você está pensando em fazer inglês, ó, em 18 meses ter certificado, nós temos o método Speedy. O Speedy quer dizer rapidez, você em 18 meses está com o certificado e falando inglês fluente. Inglês e espanhol é Fisk. O nosso slogan é o seguinte: ou faz Fisk ou fica para trás. Gente, o negócio é o seguinte: com timbres marcantes, muita energia e pressão, a banda Pressura leva o rock que mistura influências de bandas como Foo Fighters, Pearl Jam, U2, Barão Vermelho, Titãs, Creed e muito mais. Com vocês aqui, Davi Medeiros, Fabiano Tomás, o Coy Lemos e o Marcelo Correia, o Júnior Assad, que é o baixista, não está conosco. Que prazê-los em ter aqui. Sério, tão cedinho de Macaé para vir para cá. Não, prazer todo nosso. Que bom, gente. Demais. A gente está ao vivo agora, você que estiver nos assistindo, coloca aqui na tela o site, Felicinho, faz favor. tvdiariodecampos.com.br. A gente está ao vivo agora, é isso aí, tá na tela, ó. Pode acessar a gente por todos os smartphones, por tablets, pelo PC, que a gente está na vibe com você. Aqui, quantos anos de formação? Prazerzão, gente. Prazer é nosso. Obrigado. Bom, a banda, a gente já vem tocando junto há mais ou menos 15 anos. Né? 15 anos? É, pouco tempo, né? Pouco entrosamento, assim. Quase nada. A gente teve uma troca de nome, assim, nesse período, né? Uhum. Mas o trabalho continua basicamente o mesmo. Assim. Agora, por que Pressura? É pressão? Justamente por isso. Agora, é porque Pressura é do latim, né? Agora, por que do latim também, não sei. Foi uma sugestão e acabou todo mundo gostando. Pegou. Todo mundo aí é de Macaé? Sim, todo mundo é Macaé, todo mundo é praiano, né? Todo mundo curte. Mas todo mundo colado, né? Aqui tá colado do sol, cabrão, com lamparão que tem campo. Vocês não têm a beira-mar aqui. Vocês estão para lançar um CD, vocês deram uma pausa em shows agora, vocês estão concentrados no lançamento de um álbum. Como é que vai ser? Vai ter releitura ou vai ser músicas inéditas? A princípio a gente queria fazer uma gravação de 10 faixas inéditas nossas. Autorais? Autorais, todas autorais. Mas surgiu no meio do caminho a ideia de repente regravar uma música do Nando também. A gente está fazendo esse contato para ver se já acontece. Boa, Nando Reis. Boa, eu adoro o All-Star dele, adoro. Sensacional. Tudo que ele faz, sensacional. O Nando é um ícone. Exato. Me diz uma coisa, e o mercado da música que vocês fazem, pop rock? Vocês pegam na década de 80, 90, até a era atual. Isso. Como é que vocês estão vendo isso? O que as pessoas pedem mais no show de vocês? Porque vocês devem fazer diversos tipos de shows diferentes, como casamentos, casas noturnas. Uhum. Como é que é isso? Explica um pouquinho pra gente. Isso é bem legal. Na verdade, outro dia eu estava conversando com a minha filha, que aliás hoje está fazendo 22 aninhos. Como é que é o nome dela? Tabata. Felicinho, pega aí a música, parabéns, então vamos mandar pra Tabata aí. Vamos embora. No Muito ponto bom. Aí pra gente. Tabata, um beijo pra você, vai rolar um parabéns pra você, tá joia? Fala pra gente. Eu perguntando pra ela, porque ela totalmente rock and roll, ela curte, não podia ser diferente, a mãe é rock and roll, eu sou, a família inteira. Tá no DNA. Exatamente. E sobre justamente essa coisa, a gente vê as bandas novas surgindo, mas a gente também repara uma coisa na garotada, eles não deixaram de ouvir Legião Urbana, pelo contrário, adoram Legião Urbana. Cazuza. Titãs, Cazuza, sobretudo, né, demais. E a gente tenta fazer essa pegada e obviamente, com uma releitura, tentando botar uma cara nossa. Vocês dão uma característica de vocês. Exatamente. E o grande interessante da banda, Marcelo, é o seguinte. A gente vê que ela começa a se destacar no mercado e como ela começa a ter personalidade. Uhum. A pessoa escutar ao longo e falar assim, esse é o som da Pressura. Exatamente. E isso aí, eu acho que vocês têm essa identidade já, né? Isso, atitude, sempre.
Muito bom. Eu quero botar o povo de casa para aumentar agora tudo que tem aí, tirar sofá da frente, arrancar tudo. Não arranca roupa agora não, tá, gente? Mas arranca sofá, tira tudo aí, daqui a pouco tem parabéns pra tábua, tem muito mais. Mas vamos ver o que vocês vão começar para mim na vibe hoje, então, pra você, quinta-feira. Para você, especialmente, a gente vai de Natasha, então. Pô, capital, meu camaradinho, gosto muito. Vamos lá? Natasha! 7 anos e fugiu de casa às 7 horas da manhã no dia errado. Levou na bolsa umas mentiras pra contar. Deixou pra trás os pais e o namorado. Passo sem pensar. Um outro dia, outro lugar. Cabelo verde, tatuagem no pescoço. Um rosto novo, corpo feito pro pecado. A vida velha em paraíso é um comprimido. Qualquer balaco é ilegal. Sem pensar, um outro dia, outro lugar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar, dançar, dançar. Pneus de carros cantam. Carros cantam. Essa vibe em plena quinta-feira. Vou botar o telefone de contato da banda aqui. Tem um contato no Rio de Janeiro, que é o Luiz, tá? É o 21 988633867. E tem o 22, que é 99781-1712, tá? O código 22. Tá na tela, o pessoal vai botar aí. E pra você seguir... Qual dos dois? O do Rio, os dois? Ó, do Rio de Janeiro. 98863-3867 e o código 22, esse é o 21. 22 agora, 99781-1712. Deixa eu mandar um beijo pra minha querida amiga Valesca Freire, que tá aqui comigo nos estúdios, minha colega de revista Viu, uma jornalista incrível que tá aqui, linda, trouxe os meninos aqui pra participar comigo. Beijo, gatona. Beijo pra você e toda a equipe da Viu, que eu faço a maior questão de estar junto, tá aí, tá joia? Sensacional. Olha só, turma. O que é mais pedido no repertório de vocês, hein? E qual o público mais alvo de vocês? É um público acima dos 25? Como é que é? Não, hoje eu acho que não existe mais hoje. Isso em termos de mercado, quando você abordou esse assunto. E é engraçado porque realmente o público jovem hoje, a molecada em si, está procurando rever os conceitos e escutar os nossos pais... escutava e passava pra gente. Eu acho que começa então, a ter referência musical. Exatamente. Né? Então, a gente tá, por isso que a gente tem essa vertente de querer resgatar aquilo que marcou e, de repente, ficou um pouco esquecido e a gente está buscando esse mercado e trazer esse público de novo, que eu acho isso muito interessante. E a gente vê, a gente, pelos shows mesmo, o pessoal pede muito música nacional, né? Pedem demais, assim, pedem muito Legião Urbana. O que é isso? O que mais pede? Impressionante como as pessoas pedem Legião Urbana. Incrível. Assim. É mesmo. Que coisa boa, né, gente? É bom demais. Porque o Renato Russo fez história, assim como causou os outros. Incrível. E gerações que não acompanhou, que não teve a oportunidade de conviver com a musicalidade do Legião, verdade, hoje ainda compra-se o acústico, hoje as gravadoras investem ainda
lança um LP, que voltou com um gás total. Verdade. Enfim, eu acho incrível esse resgate musical. E a Legião tá tocando aí, né? Outro dia eu tava vendo um programa, acho que foi do Sérgio. Altas horas. Eles voltaram. Bofá cantando, o Dado isso. cantando. Vamos de Legião? Vamos. O que é que nós vamos de Legião? A gente tem de Legião aqui. Pô, eu quebro meus entrevistados, né? Nem falo o que eu vou estar pedindo. Pessoal, tá curtindo demais aqui. Você pode estar comigo, eu tô aqui ligadinho nas redes sociais todinho. Você, se não me segue, segue aqui agora que tá lá um post meu que eu acabei de fazer com um link da TV Diário e o Instagram da Banda Fissura. Então tá aqui, ó, Fábio Abude Oficial. Só você entrar lá no meu site, fabioabude.com, tem todas as minhas redes sociais. Tem meu Snapchat, meu Twitter, minha fanpage e meu e-mail para você conversar comigo, tá joia? Mas segue a gente agora que a gente tá aqui, ó. Tô respondendo todas as minhas mensagens. Daqui a pouco eu mando todos os abraços que vocês mandaram para mim, que tá joia. Ó, a turma tá curtindo a ver o som de vocês. Legal. Me diz uma coisa. Em termos de influências, vocês têm algumas que vieram anteriormente, porque cada um tem uma musicalidade, entendeu? É. Cada um tem uma particularidade. Às vezes ele escuta Legião, mas não é Legião a banda que ele se inspira. Às vezes você gosta de Cazuza, você gosta de outro, uma coisa mais internacional, você já entra no Pearl Jam, no Alice in Chains, no Creed, enfim. Como é que é isso? Como é que é essa troca?
da visão. Mas fala alto, hein? Fala alto, pessoal. Quando a gente falou em termos de pressura, em termos de musicalidade, eles tocam há 15 anos, mas o Coy, o Marcelo, o Davi, eu e o Júnior somos caçulas em termos de banda, né? Mas, por exemplo, eu peguei muito a minha parte, quando eu fazia muito barzinho, fazia sequência de Macaé, muita parte de MPB. Então, Ivan Lins, Flávio Venturini. E, porém, fazia algumas vertentes para Chicoria e muita coisa que eu vi na época do Ed Van Halen, que é a parte... rock mesmo, né? Entendi. E isso, a minha proposta na banda, por exemplo, é fazer mais uma cama para deixar os dois aqui darem um show de peso da guitarra. Entendi. Então ele, eu tenho que usar a vertente de MPB. Né? É, a parte do MPB. Né? É. Aqui é a velha ali. Pesa com os dois, deixa os dois fazerem o trabalho que... E cantar no papo, light só no papo, a gente sabe disso. Eu já vi que o cara manda ver demais. É, aliás, a harmonia de vocês muito me impressionou. Muito legal, bom, gente. Legal, obrigado. Parabéns, tá? Turma, olha só, a gente tem que dar uma saída rapidinha aqui pro intervalo, a gente volta com mais pressora pra você na vibe. Fica comigo, sai daí, dá um problema sério, hein? Cuidar da sua beleza com quem entende do assunto. Bela Dona Coifé. Aqui você encontra profissionais super qualificados que vão te dar o resultado que você quer com garantia de qualidade. Serviços de estética, manicure e pedicure, tratamento capilar, escovas progressivas e definitivas, dia de noiva e debutantes, maquiagem profissional e muito mais. Bela Dona Coifé. Rua Voluntários da Pátria, número 80. Telefone 27244405. Venha conhecer e se surpreender. As fórmulas facilitam a gente a chegar às conclusões certas. Quer ver? Melhor sistema de ensino, mais robótica, mais aulas 3D, elevado ao atendimento acolhedor, vezes a raiz quadrada da vivência religiosa, mais salas interativas multiplicado por um programa de intercâmbio é igual a X, sendo X igual ao colégio eucarístico. Agora, você deve estar pensando qual é o valor de X, não é? É menos do que você imagina. Colégio eucarístico. E aí, vai perder? This is your life, this is your call, you got your... O melhor inglês te espera na Fisk. Com a interatividade do CyberFisk e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Ou você faz Fisk ou fica pra trás. Liquidação Grupo Cervel. Ofertas imbatíveis para toda a linha. Onix LSA, direção airbag dupla e ABS, de 38.900 por 35.990 e taxa zero. Prisma LTZ 1.4 automático completo de 59.900 por 53.990 e taxa zero. Venha conhecer o novo Cobalt. Não perde não, é por tempo limitado. Cervel. Super economia. Tem sempre o Super Bom pertinho de você. O melhor atendimento é o nosso prazer. Super Bom faz parte da sua vida. Bom pra toda a família. Super Bom faz parte da sua vida. Estamos de volta e muito obrigado pela audiência de vocês que estão do outro lado me assistindo. Ó, se você perdeu esse programa ao vivo,
uma pena. Mas não tem problema, que ao decorrer da semana tem várias reprises. É só você ficar sintonizado no canal 188 da NET aqui em Campos, na região dos Lagos. Se você ficar no canal Blue, na Blue, no canal 26, e na VTV no canal 13, TV Diário Online e tvdiariodecampos.com.br. Aqui a gente se encontra sempre com novidades. Se perdeu também, daqui a pouquinho, a galera que é The Flash vai pro YouTube no meu canal. Dá um like lá, se inscreve, que todos os vídeos novos, quando são enviados, você recebe uma notificação. Aqui, ó, programa é youtube.com/programaFabiabud. Gente, final de semana chegando, né? As mulheres querem o quê? Ficar lindas, maravilhosas, belas. E eu tenho pra vocês, é claro, uma promoção do Bela Dona Coifer. Olha só, o aplicativo agora que vocês não precisam... A gente é tão moderno que a gente não precisa mais hoje marcar, olha, no salão, não. É só você entrar no Water Beauty que você tá aí. Olha só o vídeo aí na tela, ó. Olha o vídeo pra vocês. Posso, é Max. Vem pra cá, né? Pois é. Aquela iluminada visual você pode fazer tão fácil, dar aquele up tão sonhado, vem pro Bela Dona. Ó, o telefone é 22-2724-4405, tem um aplicativo. Lembrando que tem a promoção bacana pras mulheres. Toda terça e quarta, pé, mão, escova ou hidratação, R$60. Dividimos em todos os cartões pra você. Venha ser bela, venha ser a dona da beleza no Bela Dona com a querida Thaís Souza. Beijo, parceiros. Aqui, pressura, estão pedindo aqui pra vocês cantarem música inglês. O que vocês levam em inglês? Qual é a vibe do inglês? Isso é uma coisa que surgiu muito da galera. Eu gosto muito de cantar em português. Uhum. Por quê? Acho muito legal o resultado da gente fazendo músicas internacionais também. Mas a troca com o público é muito maior quando claro, você canta, né? Claro. E a gente vive do calor do público, né, cara? Então é isso que... A vibe vem do público. A vibe é isso. Exatamente. A gente fica na vibe quando a galera canta em português, é top pra gente, né? Mas a gente não tem como não colocar, né? Até porque são as nossas influências. É isso que eu ia falar. Por vocês tendo influências como você tem no início do programa, com grandes nomes internacionais, exatamente. Tem que estar inserido no contexto do repertório de vocês. Vamos tocar um The Calling, então, pra... The Calling? Isso. Putz, agora, morri aqui agora. Essa galera pede bastante pra gente ao vivo. Whenever you go. Como é o nome da música? Isso, Wherever You Go. Tô com a mente boa ainda. So lately, been wondering, will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, I hope that someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low. I'll go wherever you will go. And maybe I find out a way to make it back some. You to guide you through the darkness of your face. If a great wave shall fall and fall upon us all. Why how my life
alive and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all of time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low, I'll go wherever you will go. Posso xingar, esqueço que é o vídeo de manhã. Duca, muito bom. Legal. Aí a galera vai à loucura. O pessoal aí na suíte tá ali, ó. Todo mundo numa vibe ali dentro. Muito legal, gente, que bacana. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Tem um clássico, tem dois clássicos que eu lembro. Olha eu tentando deixar a mão. Não, é, deixar agora assim, que não vem. Não vou. Vocês vão falar pra mim. Pô, não ensaiamos, ensaiamos, tá? Mas eu vou pedir. Porque é coisa que eu gosto. Claro. Eu gosto de falar as coisas. Bem, eu gosto muito de Extreme, não sei se vocês levam More Than Words. Não, não levamos. Mas é muito bom. Pois é. E Counting Crows, vocês levam Mr. Jones? Também não, tá vendo? Gente, duas. Hora da vergonha. Não, não tem problema, mas é bom porque na hora que alguém pedir, você já sabe que todo mundo pede. Você sabe que... Mas então, eu vou fazer outro, tudo é ao vivo, Pearl Jam. Pearl Jam. Ah, é? Dei um adendo. Qual deles? Black. Black, show de bola. Vamos quebrar. Ed Vedder aqui ao meu lado, cover. Essa galera pede bastante também. Não tem jeito. E aí quando você começa a tocar em inglês, ninguém quer que você pare. Verdade. Essa música é um clássico do álbum Tempo. É verdade. Deles. I'm spinning, whoa.
Opressora! Cuidar da sua beleza com quem entende do assunto. Belladonna Coifer. Aqui você encontra profissionais super qualificados que vão te dar o resultado que você quer com garantia de qualidade. Serviços de estética, manicure e pedicure, tratamento capilar, escovas progressivas e definitivas, dia de noiva e debutantes, maquiagem profissional e muito mais. Belladonna Coifer. Rua Voluntários da Pátria, número 80. Telefone 2724-4405. Venha conhecer e se surpreender. As fórmulas facilitam a gente a chegar às conclusões certas. Quer ver? Melhor sistema de ensino, mais robótica, mais aulas 3D, elevado ao atendimento acolhedor, vezes a raiz quadrada da vivência religiosa, mais salas interativas multiplicado por um programa de intercâmbio é igual a X, sendo X igual ao colégio eucarístico. Agora, você deve estar pensando qual é o valor de X, não é? É menos do que você imagina. Colégio eucarístico. E aí, vai perder? This is a life, this is a call, you got your... O melhor inglês te espera na FISC. Com a interatividade do CyberFISC e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Make it last, while eyes ahead you isn't up the road. Where does it lead? Nobody knows. So take your chance. Ou você faz FISC ou fica pra trás. Do it your way, cause you're with. Liquidação Grupo Cervel. Ofertas imbatíveis para toda a linha. Onix LSA, direção airbag dupla e ABS, de 38.900 por 35.990 e taxa zero. Prisma LTZ 1.4 automático completo de 59.900 por 53.990 e taxa zero. Venha conhecer o novo Cobalt. Não perde não, é por tempo limitado. Cervel. Todo dia, super bom, super variedade, super vantagem, super economia. Tem sempre o super bom, pertinho de você, o melhor atendimento é o nosso prazer. Super bom, faz parte da sua vida, bom pra toda a família. Super bom, faz parte da sua vida. A gente está de volta. Muito obrigado pela companhia de vocês. Gente, o pessoal não para nas redes sociais. Eu tô adorando. Aliás, essa interatividade que a gente tem juntos é que é massa, né? Junto é mais gostoso. E eu gosto de ficar juntinho de vocês, tá? Não é à toa que 21 anos a gente está junto. Beleza? Vamos falar de coisas super boas. Tô falando de super bom. Faz parte da minha e da sua vida. Lembrando para vocês que sexta, amanhã e sábado é dia de pizza. E no super bom você pode montar a sua pizza de acordo com o seu gosto. Você pode misturar chocolate com queijo, você pode colocar banana com Nutella, você pode colocar calabresa junto com presunto com queijo, é aquilo. E ainda levar para casa o seu vinho predileto, se você quiser, o refrigerante da sua preferência, a sua cervejinha gourmet, nacional, importada. A partir das 11 horas, a gente começa o atendimento com as pizzas, tá? Para você que tá fazendo a linha diet e tem restrição alimentar, o super bom, tem bolo de banana e aveia, mousse de chocolate, mousse de maracujá, tudo diet. Você que tem problema também com lactose, tem a parte também sem lactose, zero açúcar, zero glúten. Super bom, o melhor de todos, faz
faz parte da minha e da sua vida. Obrigado, meu querido Lucas Barcelos e toda a família Superbom. Em breve eu tenho uma surpresa bacana que eu vou levar um convidado de fora para ir ao Superbom montar pizza. Vamos ver se ele é gourmet, se ele é bom como eu. Superbom faz parte da minha e da sua vida. Quer saber as ofertas? Entra no site do Superbom ou então o encarte vai todo domingo para toda a região dentro do jornal O Diário, ok? Turma, pessoal que tá pedindo tanta música e acabaram de pedir aqui agora pra vocês tocarem Creed. Creed, vamos lá, vamos de Creed. Qual do Creed, gente? Creed é uma banda que eu sou louco de não ter ido ao show do Creed que não teve no Brasil. Oh, arrependimento. É, sensacional, né? Sensacional. Oh, tem um Greatest Hits dele que eu não desfaço por nada. É, não faça isso, com certeza. É uma das bandas que o pessoal pede muito também. É engraçado, quando a gente faz um show mais aberto, a galera quer ouvir esse tipo de música, né? Quer ouvir o Pearl Jam, quer ouvir o Creed e tal, então... Vamos de Creed pra você se tá na vibe. Ó, pra você, Lucas Barcelos, meu amigo do Superbom, eu sei que você se amarra no Creed. Dessa, levar, mas sacrifice. Essa hora da manhã, você não é fácil. Eu tô, não. Até tenho que pedir desculpa. Pedir desculpa? Tem que pedir desculpa, tá todo mundo com o queixo caído aqui. Além da série de gravações que a gente vem fazendo, isso gasta bastante. De manhã cantar é complicado. Não, jamais com ar-condicionado. Não, mas tá. Além de desafinar os instrumentos, acaba com a voz. Verdade. Fábio, ele acordou às 3 da manhã para fazer o exercício todo. Verdade. Verdade. Praticamente não. O ruim disso, eu devo estar cheio de olheira também. Problema não, meu. Não, porque a maquiagem já deu
programa. É isso aí, lógico, né? Televisão é HD, mas a gente disfarça. Exatamente, mas porque esse papo de dormir cedo pra mim não existe, né? Eu tenho essa. Eu não consigo muito, não, sabe? É. E a quarta-feira pra mim é um processo, gente. Eu sei que eu tenho ao vivo aí, que eu quero dormir mais tarde. Muito bom. É tenso, mas tudo bem. Olha aqui, deixa eu mandar um abraço pra Rodrigo, meu amigo do Lorde Pub. Rodrigo é a cara do Lorde isso aqui. Vocês têm que levar a pressura no Lorde, porque é a cara do Lorde, tá? Vai ter lá agora o Charada Carioca fazendo um tributo a Maroon 5, que vai ser muito legal. E passar para vocês a agenda do final de semana, entra no site da Access, que a boate está cheia de coisa essa semana, então vocês podem lá saber que tem muita festa bacana, tem festa universitária. E lembrando vocês que sexta-feira que vem na Multiplace tem Ivete Sangalo e eu estarei lá fazendo um monte de coisas legais para vocês, tá joia? Um abraço para todo mundo da Multiplace e sucesso sempre. Turma, o que vocês vão tocar para mim agora? Ah, antes de vocês tocarem, ficou uma coisa meio escanha, né? O negócio é o seguinte, o pessoal tá perguntando onde pode ver, ouvir o som de vocês. Então, a gente está com a agenda parada agora justamente por causa da gravação. Uhum. E assim que a gente fechar esse disco, a gente já vai começar a divulgar. Passa para a gente aqui de Campos. Ei, Valesca, passa para mim aqui para poder divulgar a agenda deles, porque o Macaé sempre está... Tem a nossa página na fanpage no YouTube. Vamos lá, vamos ver esse felicinho rápido. facebook.com/pressura. Só isso aí. Facinho. Tá, né? E no Instagram é @banda.pressura. Pressura, exatamente. Deixa eu perguntar uma coisa pra você. O CD de vocês tá tendo uma produção aí... Tá sendo feito com muito carinho, velho. É, mas fala logo o nome, dá nome aos bois. Então, é o Fernando Magalhães, do Barão Vermelho, tá produzindo. Olha aí, cara, quem tá produzindo o CD da Pressura. Fernando, grande abraço. E é um parceirão nosso, grande irmão. E a gente tá preparando com bastante carinho. Como a gente falou, são 10 músicas, a gente queria fazer 10 autorais. E tem essa que a gente está namorando com o Nando, a gente vai fazer um convite para ele, já estamos acertando para ele participar. Você imagina que loucura. Gravando com a gente, é. Luz dos Olhos, a música. A gente já... O que tem, Rafael? Fala pra gente. Tem um amigo nosso lá que tá olhando aí, ó. Rafael Twin, tá de olho. A gente tá vendo a gente agora em São João da Barra. Ele tá Rio das Ostras agora assistindo a gente, tá? Legal, que barato. Rafael, abraço. Fala, é proprietário do grupo Bob's. Obrigado aí, Rafa, meu parceiro aí também, tá joia? Tá assistindo a gente. Leva a galera pra tocar no bar de vocês, no bar aí, do Conversa Fiada aí de Macaé, no shopping, pô. Uma boa, pô. O bar do Rafael é um top lá do shopping de Macaé. Então, Rafael, tô pedindo, hein? Pô, qual é a sua, rapaz? Aqui. Vamos de nacional agora. O pessoal agora pediu pra dar nacional. Vamos. Gente, o povo aqui me deixa doido. Eles um ponto me pedem uma coisa e o pessoal nas redes sociais me pede outro. Eu não vou ouvir ninguém. Luz dos Olhos. Capital? É. Olhos Vermelhos, é isso? É que eu falei das Luzes dos Olhos. Não, você tá com os Olhos Vermelhos. É. Os olhos vermelhos voltaram. Dessa vez com o mundo nas costas e a cidade nos pés. Pra que sofrer se nada é pra sempre? Pra que correr se nunca lhe vejo de frente? Os filhos distantes não têm nada a perder. Por que se preocupar por tão pouco? Por que chorar se amanhã tudo muda de novo? Os velhos olhos.
vermelhos voltarão de vez. Demais, demais, demais. Ó, virei fã. Virei fã. Pessoal, olha só, deixa eu mandar um abraço para todo mundo que está assistindo a gente agora, o pessoal de São João da Barra, que está mandando alô para a gente. Um beijo, pessoal de São João da Barra. Gente, eu quero agradecer demais a presença de vocês, vocês se deslocaram. Aqui, ao vivo é assim mesmo, essa doideira aqui mesmo. Você desculpa que o apresentador é maluco assim. Não, mas foi melhor, bom demais. Foi um prazer enorme estar aqui contigo. Eu quero que vocês voltem mais. A gente está combinando agora uma ida minha a Macaé para fazer uma surpresa que eu não vou falar. Muito legal. Tá joia? Muito legal. A gente já combinou aqui, já acumulou tudo aqui. Agradecer a Valesca Freire, que trouxe, a jornalista querida que trouxe a banda pressura aqui. Verdade, Valesca, grande beijo. E vocês terem se deslocado na maior, assim, boa vontade, gentileza de estarem conosco aqui. Pra gente é um prazer enorme. Ó, perdão pelas vezes que tivemos que cancelar por causa de agenda que é louca, tá? Mas a gente tá aqui com vocês e todos nós aqui da TV Diário estamos muito felizes com a presença de vocês. Pena que passou rápido, que a gente curtiu muito estar aqui. A vibe é muito boa. Eu já falei que a vibe é massa. Beijo pra Tabata. Filha, daqui a pouco tô aí, eu olhei com você. Dá pra ter um parabéns aí, Felicinho, pra terminar? Ó, pediu pro Paraí que ele vai botar. Tá, então não vou deixar você sem parabéns. Aniversário seu hoje, seu pai não tá aí. Aê, ó. Aê, Tabata. Pessoal, vai comer seu bolo mais tarde, hein? Maravilha. Aqui, gente. Muito obrigado a vocês de casa. Um beijo grande. Vamos terminar de música? Vamos terminar de música? Que a gente vai voltar aí? Semana que vem, quinta-feira que vem, eu trago Os Moleques. 15 anos, tá? Obrigado, Fissura. Um beijo grande, sucesso e a casa de vocês. Beijo grande, obrigado por tudo, tá bom? Juntos. Semana que vem eu volto na vibe. Vamos de música. Depois da última noite de festa, chorando e esperando amanhecer. Amanhecer. Achava minha cabeça pra tudo.